Boa tarde a todos. Vamos então dar início hoje à Masterclass Ficar com uma Granada, a nova jornada do consumidor. Hoje temos cá o Sérgio Santos, da Terra, atualmente a trabalhar na Buda. Já pertenceu aos quadros da direção do Clube da Criatividade Portugal, AXCP, e é com muito gosto que a Câmara Municipal de Lisboa, em nome do Centro de Inovação da Moraria, e o Clube da Criatividade de Portugal hoje tem aqui apresentado o Sérgio para nos falar da sua experiência profissional, que acho que vai ser muito útil para todos nós. Muito obrigada, Sérgio. Bem, estou um horror. Vocês estão aí online, não estou a ver, mas a minha casa está tão cheia. Pronto, vamos então iniciar isto, esta apresentação. Espero que vocês gostem. Vou tentar não ser muito maçador e muito repetitivo. Provavelmente vocês já conhecem, já ouviram falar disto, do tema, do tópico, do próprio conceito de Customer Journey, Customer Mapping, Experience Journey. Portanto, tem vários nomes e é isso que eu vou falar aqui um bocadinho. E vou tentar partilhar aqui alguns casos, vou tentar partilhar também algumas opiniões pessoais minhas. Eu tentei, obviamente, filtrar um pouco e buscar coisas que eu acho que podem ser interessantes. Nem pensei em refazer a apresentação, ir ao chat GPT, não sei o que, mas especificamente, não, aquilo não funciona. Não ia dizer nada de interessante. Eu acho que aqui também a experiência pessoal com coisas que eu já, umas. São experiências pessoais, outras são coisas que eu li e que fui, obviamente, arrumando aqui na apresentação para falar sobre este tema hoje. Portanto, então isto está a funcionar. Não funciona. É sempre aquele clichê, estão a ver, ó, aqui um, dois. Teste, teste. Tentativo. E o que eu? Espera lá, vou ter que aparecer. Mostrei aqui o IT Management a tratar. Não funcionava bem, eu adoro isto, não é? Só apontar e a pessoa está aqui. Tá. Espera lá, não? Isto é ótimo. Deixa eu dar isso aqui, deixa eu passar aqui. Aí tem aqui, pedimos desculpa a todos. Sim, pois, agora. Não, não, mas temos que ligar aqui, estás a ver? Desculpa a todos. Aí este dia. Vai lá. Agora. Deixa eu tentar. Ok. Já tá, vai aqui. Pronto, dá para fazer rewind? Não, porque isto é lá, né? Portanto, ok, pronto. Pronto, como o nome indica, obviamente, buscar com uma granada, isto no sentido figurado, como é óbvio, verbalizei isto no nome da apresentação, em jeito de uma metáfora, porque basicamente aqui, uma coisa que eu quero aqui falar, e esta história que eu quero contar aqui, partilhar convosco, é que hoje em dia é muito difícil buscar a atenção das pessoas, dos diferentes tipos de audiência, usando os mesmos instrumentos. Uso aqui a granada, podia ser dinamite, ou seja, lançar qualquer coisa, esperar apanhar na rede todas as pessoas no mesmo espaço, no mesmo sítio, ao mesmo tempo. Não, isso já não existe, é coisa do passado e vocês já vão ver. Não é nada de novo, que, aliás, nós olhando para o nosso comportamento diário, todos os dias, a maneira como nós consumimos conteúdos, criamos conteúdos, partilhamos conteúdos, recebemos informação, seja de marcas, de empresas, por aí fora. Temos algumas coisas em comum, mas é completamente diferente, não tem nada a ver com a maneira como nós, obviamente, recebíamos e consumíamos a informação, principalmente do lado das marcas, há uma década atrás. É isso que eu quero aqui falar um pouco hoje. Então, nós vamos ter um pequeno enquadramento, introdução, onde eu vou tentar contextualizar e perceber realmente mudou tudo completamente. Portanto, eu vou enfatizar aqui um bocado, dramatizar que realmente as coisas mudaram completamente. Ai, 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 e agora, quando é que a gente vai, o que é que a gente vai fazer? Depois vamos entrar numa parte um pouco mais prática, em que eu vou falar aqui de tipos de mapeamento, diferentes templates, para vos mostrar e como é que isto aqui não é rocket science, é um bocado de senso comum, um pouco de lógica, e mostrar que, obviamente, há diferentes tipos de mapas que a gente pode desenhar. Não há um modelo padrão, um modelo standard, e eu acho que é modular, a gente depois pode brincar um bocadinho com isto e adaptar realmente às nossas necessidades.
Depois vamos ter uma atividade prática que não vamos fazer aqui, mas eu vou colocar aqui, que eu acho que pode ser importante para vocês levarem tipo TPCs para casa, se quiserem pensar um bocadinho, fazer este exercício de... Eu tenho aqui um desafio, tenho aqui um briefing. Como é que eu pensaria usando este mindset de pensar no consumidor, onde é que ele anda, e como é que eu consigo chegar a ele, até ele interagir com a minha marca, relacionar-se, até comprar e passar a ser cliente da minha marca. Mas isso depois fica no final, atividade prática, para depois vocês levarem para casa, se quiserem brincar. E pronto, não está a funcionar. Eu vou carregar aqui, com licença. Não, mas aqui também não dá. Mas é do computador? Não, é ligação. Agora, há bocadinho deu perfeitamente. Vamos aqui tirar, para ver. I'm sharing, let's start videos. Não, não, isto é quando... Tenta lá agora, desculpa, Sérgio. Está. Já está. Uma breve introdução. Eu vou-vos mostrar aqui um vídeo que eu acho divertido. Eu digo isto em jeito de brincadeira, de quase tudo que eu aprendi sobre este tema, aprendi com os Simpsons, neste caso com o Marge Simpson. Mas é curioso, porque normalmente os Simpsons costumam ser um bocado proféticos, não é? Eles costumam sempre falar às vezes coisas que a malta depois fala, é pá, já os Simpsons, o Homer, ou a Marge, ou o Bart, ou a Meg, ou não sei o que, já falavam um episódio, este episódio que eu vou mostrar, aliás, isto é um excerto desse episódio, que se chama Marge Buys a New Car. Portanto, a Marge vai tentar comprar um carro novo. Eu acho interessante, já demonstra aqui, basicamente, aquilo que eu vou apresentar hoje, que é falar realmente como é que a pessoa, quando tem uma necessidade de interagir com uma empresa, com uma marca, de contratar um serviço ou de comprar um produto, etc., como é que começa a pensar, estabelecer na sua cabeça, tipo um shortlist, quais é que são as opções? É o preço? É, está mais perto? É algo que já é familiar, que eu conheço? Onde é que eu vou procurar informação até... E eu acho que este episódio da Marge ilustra bem, vocês vão ver. Aliás, este episódio é engraçado porque já tem para aí uns 13 anos e, portanto, já falava um bocado ou demonstrava de como é que este Customer Journey, esta jornada é feito. Eu vou colocar aqui um filme. Hello, ma'am. Are you and your husband here to look for a new car? No, I'm here to buy one myself. Well, I think the Tucson Sensible is the car for you. It's got all the features that a modern woman wants, including all manner of makeup mirrors. This car looks a little small. Is the engine powerful? Wow, somebody knows her cars. This baby comes with an RX-12 two-cylinder. What? Because the consumer website says the RX-12 two-cylinder has a dealer's invoice of 14.7. You know what I'm going to do? I'm going to talk to my manager. It says you are the manager. Those websites are taking food out of my children's mouths. It says on your Facebook page you have no kids. I have two Yorkies and I'll be talking about you to them tonight. Pronto, isto é um pouquinho de cheiro, como podem ver, a Marge foi comprar um carro. E que é curioso, porque normalmente a gente... Há um bocado aquele estereótipo, não é? Aquela visão, às vezes, estereotipada de comprar carros, estamos a falar de... Já uma coisa, normalmente os homens é que percebem tudo, seja eletrónica, automóveis e tal, os homens é que vão, e aqui foi a Marge sozinho, foi comprar um carro novo, realmente ela fez os trabalhos de casa, mesmo alguém que hoje em dia, a grande conclusão é que mesmo que uma pessoa não esteja habituada, ou seja, a primeira vez que vai comprar um produto ou um serviço que não tem muito conhecimento, eu já consigo ter essa informação prévia, de fazer estes trabalhos de casa, estes TPCs de, deixa-me cá ver, começa a fazer uma lista, começa a preparar uma lista, tipo, que carro é que eu quero, que carro é que eu não quero, até quanto é que eu posso pagar ou que preço é que eu quero dar, pois obviamente quando é que será a utilidade ou que necessidade é que eu vou dar àquele carro por aí fora. Eu acho que aqui é um exemplo engraçado que a Marge já fez os trabalhos todos de casa e quando foi comprar o carro, visitar este car dealer, ele tentou, obviamente, ludibriá-la, não vou dizer que tentou enganá-la, mas ela já estava preparada porque ela já sabia, já tinha toda a informação e sabia. Ela obviamente procurou essa informação já online, tem que fazer aquela piada quando ele começa a dizer que vai falar com os filhos e não sei o quê, que hoje teve uma visita de uma senhora que era muito empertigada e não sei o quê. Ela disse, não, mas aqui no teu perfil do Facebook diz que tu és solteiro. Portanto, é isto que eu quero aqui falar um pouco, que hoje há cada vez mais ecrãs e fontes de informação, as pessoas pesquisam, comparam, partilham, recomendam.
E qual é que é a grande conclusão? É que as marcas deixaram de ter controle sobre tudo o que é dito e falado sobre elas. Se calhar se aqui há 10, 15, 20 anos as marcas, obviamente, usavam os meios de comunicação sociais e os meios de mass media para comunicar ou passar uma mensagem, ou para promover ou vender um produto ou um serviço. Quer dizer, do outro lado não havia uma interação, não havia uma resposta. As pessoas às vezes podiam comentar e recomendar boca a boca, né? Olha, gosto muito desta marca, recomendo. Ou se, caso tivessem alguma razão para se queixarem, ligariam para o apoio cliente dessa empresa, queixavam-se. Pronto, e a coisa andava ali mais ou menos numa bolha. E hoje em dia não. Obviamente com o surgimento de novos ecrãs, novas plataformas, novas aplicações, telemóveis, as redes sociais, para informes, a informação espalha-se, está cada vez mais fragmentada e as marcas sempre andaram um bocado atrás e percebem que não. Portanto, muitas vezes vocês têm situações, às vezes, de damage control de empresas, quando acontece alguma coisa, já não dá para captar, não dá para esconder, porque as pessoas têm acesso à informação na hora, vão comentar, fazem lives, portanto, o melhor é não tentar esconder, porque já estão, as marcas e as empresas estão perdendo o controle. O controle está do lado das audiências, nesse caso, as pessoas, os clientes, os consumidores. Portanto, como estava a dizer, hoje os barbas somos nós, obviamente, as pessoas, nós assumimos o poder, hoje nós exigimos mais, nós queremos saber mais e nós também, e é verdade, nós também queixamos mais. Se tiver uma má experiência, se calhar, no restaurante, eu sou capaz de ir diretamente para o Instagram ou para o Facebook daquele restaurante e começo logo a. E depois, obviamente, alguém do outro lado, o community manager ou o gestor da página, depois dizer: pedimos imensas desculpas, olha, tenho aqui um voucher, desculpa, à próxima, pronto, faz um bocadinho de relações públicas. Sim, hoje em dia as pessoas não se contentam, estão cada vez mais exigentes e estão cada vez mais informadas. E essa mudança, como eu estava a dizer, de poder, deve-se obviamente esta explosão e esta fragmentação de toda esta paisagem mediática e digital que nós temos à nossa volta, que aconteceu na última década e meia. Hoje em dia as pessoas, é uma coisa que muitas vezes eu recordo, se calhar eu sou da geração de 70 e eu se calhar há 20 anos ou mesmo há 30 anos, quando era adolescente, eu consumia a mesma informação com os meus amigos e no dia a dia, quando estava na escola, nós falávamos: ah, tu viste aquela série, eu vi. Ou seja, o assunto de conversa era comum, era igual para todos. Hoje em dia não é. Obviamente, se calhar, eu sou capaz de falar contigo e dizer: ah, estás a ver aquela série que eu estou, ah, não, estou a ver outra. Portanto, hoje em dia os assuntos de conversa variam, porque hoje em dia nós consumimos diferentes tipos de conteúdo e diferentes fontes de informação. Portanto, a grande conclusão aqui é, pá, temos mais ruído, temos mais touch points e do lado, obviamente, das empresas, as marcas, elas têm menos dinheiro também para investir. De repente, tem que estar, eu tenho que estar no Instagram, eu tenho que responder às pessoas que vão para o Instagram fazer likes ou comentários, eu tenho que estar no Facebook, eu tenho que ter o meu call center a tentar responder se alguém ligar para lá ou escrever, eu tenho que ter um chatbot já pronto, se eu quiser ter obviamente, alguém automatizado para responder na hora. Portanto, este basicamente eu estou aqui a entolar isto, mas para mostrar que realmente as coisas mudaram e para nós também vermos as coisas da perspectiva hoje em dia das marcas, porque é que elas têm que lidar, porque elas também estão a perder poder para as pessoas, estão a deixar de controlar a conversa para as pessoas. E pronto, e aqui o que eu queria falar, para entrar agora aqui um bocadinho então no tema da nossa conversa, do Customer Journey, da nova jornada do consumidor, é que se realmente o paradigma de comunicação mudou, a forma como as marcas comunicam e os meios que elas usam também têm que mudar completamente. Já não dá, é o que eu estava a dizer, não dá para fazer o modelo antigo, ou o modelo clássico que nós tínhamos, se calhar há 20 anos, 10, 15 anos atrás. Os canais tradicionais geravam notoriedade, atenção, tinha uma marca, comprava tempo de antena, espaço num bloco publicitário, na televisão, ou um anúncio numa revista ou num jornal, para vender coisa qualquer, um produto ou serviço. Eu sabia que normalmente, isto é o chamado famoso modelo AIDA, que é um modelo, que este é um acrónimo, que significa Awareness, Interest, Desire, Action. Era uma coisa linear, obviamente, isto é um modelo, não era assim que se calhar que as pessoas se comportavam, os consumidores se comportavam, mas era uma maneira de tentar perceber o passo a passo, as etapas, a partir do momento em que eu promovia uma mensagem, ou colocava um anúncio no ar, eu sabia que eu quero chegar a este tipo de consumidores, a este tipo de audiência. Comprava GFPs, comprava espaço na televisão, por aí fora, elas ouviam. Há aqui uma fase de consideração das pessoas, é o chamado awareness, que é gerar alguma atenção, alguma notoriedade. O interesse, pois eu tenho interesse, eu vou à loja, posso experimentar o produto, posso comprar, posso questionar ou tentar obter mais informações, até à parte final, que é a parte da transação, desire, action, pronto, e acabou. Era assim que o modelo funcionava.
de uma maneira muito linear e muito lógica. Poucos passos, ok, agora é notoriedade, dizer olá, estou aqui, olhem para mim, tornar a minha marca famosa, ou colocar a minha marca na consideração, no mindset, no espaço mental, na cabeça das pessoas, por gerar alguma curiosidade, se elas quiserem obter mais informação, vão à loja, vão online, ou tentam falar com alguém ao balcão, ou não, compram diretamente o produto, levam para casa, se gostaram, porrar, se não gostaram, pronto, deixam de comprar, se gostaram, repetem a compra, tornam-se leais ao consumidor daquele produto ou serviço. Isto era um modelo aqui há 15 anos, há 20 anos atrás. Isto é o famoso modelo tradicional de como é que a publicidade funcionava, estas etapas todas. Obviamente hoje, com tanta informação, as pessoas precisam de filtros. Hoje em dia, só se fizerem, precisam dizer, pá, preciso comprar um televisor novo, uma máquina de lavar a roupa nova, ou isso. Enfim, sempre naquela dúvida, se calhar se esta deixou de funcionar, eu tento interrogar porque é que esta deixou de funcionar. Se calhar vou procurar uma nova marca, um novo fabricante de um televisor ou uma máquina de lavar a roupa. E a primeira coisa que as pessoas também fazem, portanto, estão a ver, eu já estou aqui a entrar na fase da consideração, da necessidade, eu tenho um televisor, meu espatifou, está estragado, eu preciso comprar um novo, o que é que eu vou comprar? Mas uma pessoa começa logo a fazer aquela lista mental e colocar, vou comprar um igual, vou comprar um mais eficiente, um que consuma menos energia, um que tenha mais polegadas, um que seja HDT, não sei o quê, 4K, e que custe dentro deste intervalo de preços. E hoje em dia as pessoas cada vez mais procuram ir obter a informação de, pá, preciso de alguém que me ajude, porque eu não sei muitas vezes por onde começar. E por isso é que uma coisa que é interessante, isto continua a ser verdade, porque muitas vezes nós ouvimos falar disto, publicidade, ninguém confia em publicidade, não serve para nada, obviamente que serve para várias coisas, não vai ser essa a discussão que nós vamos ter aqui, nem eu vou tentar defender, obviamente, a importância, obviamente, da publicidade na construção de marca, de personalidade de marca, de tom de voz, por aí fora, de alcance, de chegar às pessoas, da parte também emocional, não é isso que eu quero aqui falar agora, mas há uma coisa que é importante, eu tinha falado no início desta perda de controle, e hoje em dia as pessoas falarem sobre a minha marca, sobre o meu produto, sobre o meu serviço, quer eu queira, quer não, eu não consigo já controlar isso em circuito fechado, essa conversa, e isto aqui vem confirmar, e os estudos cada vez mais continuam, ano após ano, a mostrar isto, é que as pessoas continuam a confiar mais no boca a boca, não é naquilo que as pessoas dizem nas experiências partilhadas por pares, sejam amigos, familiares, ou alguém que também passou por uma situação semelhante à minha, do que as marcas dizem, o que é perfeitamente normal, isto é senso comum. A marca, obviamente, quando faz um anúncio, ela obviamente quer vender, ela está a promover a sua marca, vai dizer olá, queres casar comigo, queres levar para casa, e dá os motivos, as razões pelo qual deve comprar a minha marca e não a marca da concorrência. Portanto, aqui o boca a boca, e mesmo os formatos, as agências de mídia usam muito, e também digital, este tipo de tecnologia linguística, o earn ou media, pay media. Earn media é quando as pessoas falam da minha marca e partilham uma experiência, um review, uma publicação de forma espontânea. O chamado own media é quando eu tenho as minhas páginas de Facebook, de Instagram, por aí fora, e estou a usar para falar da minha marca. E pay media é quando eu pago, obviamente, para ter um anúncio na televisão, um anúncio na revista, ou um anúncio no Facebook, por exemplo. Portanto, earned media é cada vez mais importante. Só tenho pessoas a falar de mim e a recomendarem. Pronto, isto é ouro. Outra coisa que é muito interessante, quando a gente fala aqui do boca a boca e também dos reviews, muitas vezes os reviews têm esse papel de convencer as pessoas, já numa fase final desta jornada de compra do consumidor, está bem, eu já fiz aqui um short list, uma lista, se calhar, se preciso trocar um carro, já sei mais ou menos, estou aqui indeciso entre um ou dois modelos, ou uma ou duas marcas, ou três. Obviamente, a parte dos reviews, se eu tiver alguém a avaliar, não seja, obviamente, a marca ou o vendedor do stand, como a gente viu no episódio dos times, não, este aqui é o melhor, o review é muito importante porque passa realmente com alguma naturalidade aquilo que as pessoas realmente acreditam que é o que é melhor para elas. E hoje em dia fala-se muito, obviamente, da utilização dos influencers, que também tem um papel importante, mas, uma vez mais, aqui este research, talvez até da Nielsen, que vinha aqui neste paper, até diz que tudo o que é pontuações, avaliações de clientes reais parece ter maior impacto hoje na decisão de compra final do que mesmo a posição de influencers. Os influencers continuam a ser muito importantes, mas mais por causa do reach, do alcance. Eles têm uma audiência fixa e, obviamente, enquanto marca, se eu estiver a vender uma bicicleta, se estiver a pagar ou pedir ajuda a um influencer
que por acaso gosta de andar de bicicleta e faz vídeos e faz lives e não sei o quê. É uma maneira de eu chegar, obviamente, a um nicho, a um segmento direto. Mas, obviamente, se eu tiver, quiser comprar uma nova bicicleta, e se eu for ler alguém como eu, recomendo aquela bicicleta que também comprou e perdeu a experiência, eu confio mais até, portanto, tem mais impacto na decisão de compra final do que o influencer a mostrar, para oferecer-me esta bicicleta, ou pagaram para mostrar esta bicicleta, para usá-la, é muito boa. Gosto de ver alguém, um consumidor como eu dizer, um utilizador, ou amante de bicicletas, dizer, não, experimentem esta é bem boa, isto é mais, parece ser, obviamente, mais eficaz. Eu vou-vos mostrar aqui um vídeo deste tipo que eu descobri aqui há uns meses e comecei a seguir. Ele tem um username dele, é Tanner Leatherstein. Aliás, o nome dele é Volkan Yilmaz. E é engraçado que ele tornou-se famoso pelos seus vídeos. Portanto, ele é um artesão, trabalha a pele, basicamente. Ele está no TikTok e está no Instagram. E há pouco tempo até saiu um artigo no Financial Times a falar sobre o perfil dele e o tipo de conteúdos, vídeos que ele faz. E é uma coisa engraçada. O que ele faz, basicamente, ele é um artesão, trabalha peles. Portanto, ele é um especialista em peles. E ele, todas as semanas, ou dia sim, dia não, ele pega algumas malas de luxo. Portanto, é capaz de ter uma Hermès, uma Bottega Veneta, uma Yves Saint Laurent, pronto, uma Louis Vuitton, por aí fora. Ele começa a esquartejar aquilo. Ele faz os vídeos para testar a qualidade da pele. E é engraçado que ele próprio diz, nenhuma marca, sou eu que compro o dinheiro do meu bolso, pronto, sou capaz de dar 500, 1000, 2000, whatever, por uma mala, e depois eu faço o vídeo a testar a qualidade. Testar a qualidade da mala, ver se realmente a mala vale aquele dinheiro, a qualidade da pele, depois a um fim até revela qual é que seria o custo real de fabrico daquela mala. Como nós já sabemos, como a Louis Vuitton, se calhar custa 1000 euros, na loja ela custa a fazer se calhar 200, obviamente. Mas aquilo importante não é olhar para a perspectiva, sim, que até é marxista, de ver, obviamente, a mercadoria que é utilizada, incorporada no fabrico de uma mala, porque depois temos o lado da marca, o aspecto aspiracional, a marca também se paga, não é apenas o que está, as horas que são colocadas no fabrico daquela mala. É muito engraçado porque ele faz um corte e não sei o quê, e as marcas começaram a ter já algum, de repente, marcas de luxo, que acham que têm a sua reputação à prova de bala e inabalável, começam a ver, eu tenho que começar este tipo, de repente faz uma avaliação e diz, e temos vídeos em que ele avalia e diz que a mala realmente é muito boa, a qualidade da pele, há outros que ele diz, para uma marca de luxo, esta mala não vale nada. Portanto, está a colocar a nu marcas de luxo que acham tão blindadas, porque mesmo as pessoas com dinheiro, apesar de comprar o lado mais aspiracional, status, de andar com aquela mala, se começam a ver, também é o lado racional do consumidor. Quando compro uma mala, eu obviamente vou sempre usar o argumento racional, compro esta mala porque é muito boa, vai-me dar uma vida. Eu comprei porque queria andar com um Vuitton, mas há também, eu tenho que justificar, esta mala tem que durar, tem que ter uma qualidade, a pele não é uma mala de 500 ou 1000 euros, que afinal dura. E está aqui este vídeo, vou-vos mostrar, que é muito engraçado, em que ele está aqui a testar. Is this real crocodile? Is this real crocodile? Let's find out. This is Anima Irises Nectar Zaza. At first glance, it's a very structured little handbag with leather lining inside. Now we're going to apply acetone to see the finish layer slowly peeling. From that one little square, this much plastic finish came off. Grain is there. It's top grain. It's calf skin looking from the grain size. Even my estimate of $140 to make a bag like this, the price tag of $705 has a little bit of premium inside. The craftsmanship is not 10 out of 10, but I haven't seen big red flags or anything that I can pick on strongly. I'm not into these finishes, but if this is the design style you're going for, it's definitely leather. It's good leather. For the full video, please check out my YouTube channel. Pronto, vamos ver aqui o que eu estava a dizer, que mesmo as marcas de luxo que acham que não, o meu target, o público-alvo, eles querem comprar a marca, mas realmente ter um tipo deste, um artesão, de repente começa a desconstruir, a escortejar a mala e dizer que aquilo realmente não tem qualidade que aparenta ter, é mau para a reputação da própria marca. No próximo, uma marca que está posicionada no mercado de luxo, eu também tenho que pagar, não só pelo lado aspiracional da marca, pelo status que a marca ajuda a projetar de mim, mas também, obviamente, aquilo tem que ter alguma qualidade. Eu acho que é engraçado, porque acho que algumas marcas já começaram a ficar, aliás, eu lembro de ver um vídeo dele há pouco tempo, que acho que foi uma marca de luxo, não me recordo qual, não sei se foi o Louis Vuitton, Hermès diz que não dá, não tem influências, ou pelo menos não dá produto para as pessoas testarem.
mas houve uma marca que já lhe deu uma marra. E ele começou a faz aí, queimei a pele, cortei só os bocadinhos para mostrar que realmente o nosso portão de qualidade também feito por artesãos. Também as marcas de luz estão protegidas, porque hoje em dia estão a ver este tipo, já está a começar a também influenciar a conversa sobre a qualidade deste tipo de marcas de luxo. Portanto, outra coisa que também é importante, estamos aqui a falar de influência, obviamente, desta perda de controle da conversa, outra coisa que também é importante falar aqui é a maneira como nós pesquisamos, encontramos, obviamente, as marcas também mudou. É aquilo que eu estava a dizer no início, se antigamente nós, obviamente, éramos influenciados porque víamos a telenovela, víamos uma série, enfim, qualquer coisa na televisão, e víamos o bloco publicitário, ou passávamos na rua, víamos um outdoor, um billboard, víamos um anúncio que nos chamava a atenção, ou às vezes subconsciente, aquilo ficava aqui na nossa cabeça, e nós lembrávamos daquela marca. Ah, eu recordo-me ver aquela marca, ouvi o anúncio, dizia qualquer coisa, mas eu recordo-me daquela marca, alguma coisa. Hoje em dia, obviamente, a maneira como as pessoas também descobrem novas marcas mudou também completamente. E aqui é engraçado, eu coloquei aqui esta infografia, ou este mapa aqui, que é do Global Web Index, The Biggest Social Trends do ano passado, mas o que eu quero aqui, muito importante, que eu tentei sublinhar aqui, é The Top 3 Reasons Consumers Give for Using Each Platform. Isto às vezes também é importante. Nós percebemos, para cada plataforma, as pessoas que usam o Instagram, tipo conteúdo é que elas procuram. As pessoas estão no LinkedIn, obviamente, se calhar procuram, como é óbvio, estamos a falar de uma plataforma profissional, com um target, com uma audiência profissional. A motivação de uma pessoa estar no LinkedIn é completamente diferente de uma pessoa estar num TikTok, ou estar no Pinterest, ou no Facebook, ou no Instagram. Mas o que é curioso aqui é que, dentro das três primeiras razões, uma das coisas tem a ver com eu quero seguir informação sobre um produto ou sobre uma marca. Portanto, começamos a ter uma relação em que eu muitas vezes, se calhar vocês fizerem esse exercício, vocês, pá, já sigo algumas marcas porque eu tenho interesse em saber novidades, ou o que é que eles estão a fazer, uma promoção, ou se vão lançar um novo produto, ou que conteúdo, ou que filme, às vezes pode ser um conteúdo de entretenimento, eles criaram. Pronto, eu tenho uma afinidade com a marca, marcas das quais eu até posso ser utilizador ou consumidor, ou outras que eu até não sou, nem sou, mas gosto de seguir aquela marca porque me identifico com ela. Portanto, isto é importante, obviamente, para as pessoas, para as marcas perceberem que têm que estar presentes em diferentes plataformas, têm que ter diferentes perfis, e é muito importante perceber porque é que essas pessoas seguem esses perfis, porque depois cada conteúdo que a marca cria tem que ser adaptado, obviamente, ao perfil dessa pessoa e ao conteúdo que está ali. Por exemplo, eu às vezes acho piada que eu às vezes vejo alguns profissionais até criticar alguns conteúdos. Quer dizer, pá, o LinkedIn hoje em dia já está a ficar tipo Instagram. De repente as pessoas vão para ali e criam conteúdos que se calhar deviam estar no Instagram, não deviam ter um LinkedIn mais profissional, poder agir, para perceber que depois as próprias plataformas também mudam, porque são as pessoas que vão mudar as plataformas. O tipo de conteúdo que lá colocam, as pessoas vão se adaptando ou não. Mas isto é importante perceber as razões pelas quais as pessoas seguem as plataformas e o tipo de conteúdos que lá estão. Aliás, aqui... Este é engraçado, eu vou-vos mostrar aqui também outro dado estatístico. Este é 2016, da mesma fonte, mas depois eu tenho o de 2022. E é engraçado que é para ver que, se calhar, nos últimos anos não houve assim uma grande, neste caso, nos últimos 7 anos, não houve assim uma grande mudança. Ou seja, o que está aqui continua a ser verdade. Descobrir uma marca, a percentagem de pessoas que diz encontrar novas marcas através destes canais. Portanto, search engines, pessoas de pesquisa, como é óbvio. Hoje em dia, qualquer pessoa que quer encontrar uma coisa ou quer saber mais, vai logo Google, acabou. Pronto, isso aí é um dado adquirido do nosso comportamento. Aliás, o próprio ato de pesquisar, googlar, até se não houver. A gente, vou googlar aqui, deixa cá ver quais são estes tipos e mais informação. Temos, sei lá, para uma situação, estou a jantar, estou no restaurante, alguém ao meu lado, pego um vinho, até hoje comentar, este vinho é muito bom, se calhar ficou curioso, tipo, pá, deixa cá tomar uma nota sobre este vinho, eu tiro assim uma fotografia do rótulo, ou então vou logo, tipo, tentar descobrir mais informação. Vou ao Google, depois a partir do Google, eu posso ir. Obviamente, se essa marca, esse produto de vinhos, comprar anúncios no Google Ads, eu tenho logo, aparece logo no topo, o site dele, as redes sociais, pelas redes sociais, e a partir daí começa a interagir e descobrir mais com a marca. Mas pronto, todas as pesquisas, a gente já sabe que isto hoje em dia é um dado adquirido. A televisão continua a ser muito importante, por muito que hoje em dia siga, não? Mas as novas gerações, é verdade, se calhar não consomem com televisão como se calhar gerações de 40, 50, 60 por aí fora, mas do ponto de vista também de alcance, continua a ser muito importante estar presente, porque as pessoas veem e aqui é o lado da publicidade, obviamente, a publicidade paga. Eu aparecer enquanto marca e dizer, olá, eu tenho aqui uma proposta de valor, olhem para mim,
se estiverem interessados, é uma maneira também das marcas promoverem assim, e é muito importante estar na televisão. O boca a boca, obviamente, continua a ser também muito importante, mas não. Quando eu falo muitas vezes, pá, já experimentei aquela marca, gostei muito, pá, nunca ouvi falar, não conheço, mas é boa. É, é como vou fazer, se calhar fico aquilo no ouvido e depois vou Google, ou vou ao Instagram, ou vou logo procurar, e a partir daí estão a ver, já começa a haver aqui um padrão, esta jornada do consumidor, este mapa começa a ser feito muitas vezes, não é daquela maneira linear como nós vimos há bocado, hein? Eu vejo um anúncio, olá, olha para mim, notoriedade, depois a partir daí, vou começar a pensar na marca, vou lembrar dela, vou procurar mais informação, até para aí fora, muitas vezes, não, eu nem sequer estou à procura, se calhar, de comprar um novo carro, um novo televisor, uma nova máquina de lavar, mas se alguém me falou, sou capaz de ir para a próxima, então eu vou, porque alguém já falou e recomendou, ou disse bem, então, e é isto que é a famosa jornada do consumidor. Pesquisar uma marca, a percentagem de pessoas que dizem encontrar novas marcas através destes canais. Pronto, obviamente, é isso que acabei agora de referir também. Quero saber mais sobre aquela marca, onde é que eu vou, ou outra vez ao Google, ao motor de busca, de pesquisa. Consumer reviews, aquilo que eu tinha dito há pouco, cada vez é muito importante. Saber o que é que outras pessoas disseram sobre aquela marca, do produto, serviço, são satisfeitas, se não estão satisfeitas. Social networks, redes sociais, depois eu entro no perfil, obviamente, das marcas. E depois tenho, obviamente, só no final, por exemplo, aqueles anos até de ter esta discussão com colegas meus, aliás, há muitos anos num projeto, estava a dar para uma marca de vinhos grande cá em Portugal, e tínhamos essa discussão do vale a pena investir num site, mas é só porque aquilo, mas fazer um site interativo não é interativo, mas que tipo de informação que aquilo tem, aquilo é mais um expositor, uma montra dos nossos produtos, e colocamos lá quem somos, e aquele beabá do costume, e a tradição, e a herança, e a paixão que a gente tem, fazer os vinhos, mas depois aquilo é tipo meio papel de parede, está ali, só porque é engenho que temos que ter. Obviamente as coisas já mudaram, mas é verdade que sim. Depois, no final, as pessoas até vão aos sites das marcas tentar perceber, porque antes disso já foram ao Instagram, já foram ao TikTok, já foram tentar perceber onde é que a marca está, o que é que a marca diz, o que é que a marca é. E aqui, a mesma fonte de informação, agora mais recente, 2019, também tem aqui estes dados, e aqui, por exemplo, Portugal continua a ser a TV, a televisão continua a ser o principal meio, através do qual as pessoas descobrem ou vão falar de novas marcas. Os ouvintes, vocês aqui podem, se tiverem curiosidade, de ver a diferença entre a Europa, e nós temos ali, por exemplo, a Europa de Leste, a Europa Central, a Europa de Leste, temos ali os Estados Unidos, Brasil, por aí fora, o papel, obviamente, ainda dos diferentes canais de comunicação, dos diferentes mídias, do ponto de vista de promoção, divulgação de marcas. É engraçado. Mas a televisão continua a ter um papel importante. Televisão, redes sociais, mas obviamente os sites de reviews, onde as pessoas partilham, os consumidores partilham as suas opiniões. Portanto, the new consumer decision journey, aquilo que eu disse, que eu tenho estado a dizer e construindo até aqui, e é isto. Os processos de divulgação, de consideração e de compra mudaram de vez. Nós continuamos ainda a ter um estímulo, que é muito importante, obviamente, seja porque esse estímulo existe através da publicidade, porque a marca está a anunciar e diz, olha, tenho aqui um novo tarifário, tenho aqui um novo telemóvel para ti, é muito bom, olha para mim, ou por necessidade, eu de repente, perdi o telemóvel, o meu telemóvel está velho, estou cansado, preciso de um telemóvel novo. É uma coisa que é curiosa, e isto obviamente está estudado, psicologia comportamental, já estudou isto. Se eu estou já na fase da necessidade, não é do estímulo da necessidade, eu preciso comprar um telemóvel novo, eu quero comprar uns ténis novos ou qualquer coisa assim, e obviamente se eu andar na rua, eu sou capaz de estar muito mais atento e ver anúncios com mais frequência tipo, de tarifários móveis, telemóveis, operadoras móveis, do que quando eu não estou obviamente interessado. Mas esta parte do estímulo ou da necessidade é muito importante. Depois, a partir daí, o que é que acontece? Mas o processo foi aquele que eu já descrevi aqui. Entramos na parte da pesquisa, deixa cá ver, pá, começar a fazer shortlist, preciso comprar um telemóvel novo, qual é que é o telemóvel que vou comprar, que marca, estou satisfeito, vou fazer um upgrade da marca que eu tenho, do fabricante que eu tenho, deixa cá ver se há outro operador móvel que se calhar tempo vai subsidiar ou dar-me um telemóvel, depois eu fico agarrado durante 2 anos com aqueles planos de fidelização, mas pronto, por aí fora. E depois, obviamente, temos a parte da compra. Na parte da pesquisa, esta, aquilo que já falámos aqui, o boca a boca, recomenda, não recomenda, a própria experiência pessoal, se quer mantém esta marca, desta nova, ou se troca por outro. A parte das recomendações, o que amigos também dizem, a parte de comparar, deixa cá ver, porque este telemóvel agora
tem maior capacidade, ou tem maior memória, ou tem uma câmera fotográfica muito superior, então depois começo a fazer também para justificar a minha decisão final. Depois, obviamente, passamos para a parte da compra, compro. E aqui entra esta parte também, depois, obviamente, de toda a experiência, que se for negativa, o que é que vai acontecer? Ou se for positiva, eu vou partilhar essa experiência, ou vou dizer, epá, não gostei nada, vou me queixar, vou para as redes sociais deles, vou me queixar, mas epá, não, realmente vocês venderam isto, mas isto, o serviço é péssimo, e a câmera não é assim tão boa como vocês estavam a dizer, a câmera deste telemóvel, ou então não, eu vou recomendar e vou dizer, epá, não, este telemóvel é uma maravilha, tira fotografias e pronto. É este lado aqui desta experiência, desta conversa, se calhar aqui há uns anos não existia, que hoje em dia existe. E é aqui neste momento também em que as marcas começam a perder o controle, entre aspas, da conversa. Por isso é que elas acham que o controle, mas elas têm que fazer parte desta conversa. Têm que deixar as pessoas. E por isso é que nós muitas vezes vimos as marcas a pedir, partirem os vossos reviews, as vossas experiências. E se gostarem, por favor, façam um like ou deixem um comentário positivo. As marcas já começam a perceber que isto é muito importante. Isto ajuda realmente a validar a qualidade do produto e a nível de reputação e de imagem é muito importante. Estávamos a falar há bocado do telemóvel, todo o processo. Eu tinha aqui um exemplo que eu acho piada de, e agora se calhar até pegando com a Marge, que ela foi comprar um carro novo, de quando o consumidor quer comprar um carro novo, as 5 principais atividades que são feitas online. E aqui, obviamente, já estamos a fazer esta jornada, não é, de experiência do consumidor, de perceber o que é que eu tenho que fazer até comprar o carro. Então, começamos aqui por pesquisar o preço dos carros, portanto, o preço continua a ser, obviamente, uma variável, um atributo que é super importante. Fazer a lista pré-seleção dos carros. Normalmente as pessoas começam sempre com uma marca na cabeça, ou é a marca do carro que elas tinham, ou que os pais tinham, ou que o amigo tinha. Obviamente o preço é muito importante, porque tem a ver com o budget que elas têm para gastar ou não. E a partir daí começa-se a fazer esta lista desta pré-seleção dos carros. Depois começamos a comprar os modelos. Hoje os modelos começamos a tentar descobrir qual é que é realmente o valor atual do carro, que é para perceber onde é que eu posso comprar mais barato, se eu vou realmente ao stand da marca, se eu compro no outro stand, não, se eu vou ao outro tipo, não ao LX, mas o stand virtual, um daqueles sites, aquelas plataformas, que é peer-to-peer, que é consumidor para consumidor, posso comprar o carro diretamente, e depois aí também descobrir então, ok, há aqui um vendedor, agora onde é que ele está, que é para eu ir lá. Portanto, isto aqui é o típico exemplo das várias etapas que eu vou fazer, neste caso online, até chegar à decisão final e até à compra do carro. Portanto, desenhar um mapa, jornada de decisão, de experiência de compra, é hoje crucial para todas as marcas. Acho que é importante nós pelo menos termos consciência de que realmente a maneira como muitas vezes as pessoas se relacionam com a nossa marca, ou como elas se tornam nossas clientes, ou como elas chegam a nós, mudou completamente. Já não é, se calhar, porque eu meti um anúncio, porque eu fiz uma promoção, porque eu tenho uma equipa comercial, uma equipa de vendas muito boa, que está a fazer um ótimo trabalho. Se calhar por tudo isso. São todas estas variáveis que nós temos de ter em atenção. Por isso é que tentar fazer este mapazinho, planear e colocar no papel, pode-nos ajudar. É uma ferramenta útil. Eu não vou mentir, não vou dizer que isso seja uma coisa que eu faço diariamente. Eu acho que se calhar até faço isso de forma já inconsciente, como é óbvio, mas acho que é importante ter isso no papel, nem que seja para perceber muitas vezes, ao longo das diferentes etapas em que as pessoas estão, os meus consumidores, os meus clientes estão, como é que eu posso falar com eles? E realmente quais é que são os tipos de necessidades, ou quais é que são os tipos de ansiedades, ou quais é que são os tipos de informação que eles procuram, porque eu tenho de alguma maneira facilitar e passar essa informação. É a única maneira que eu tenho que é mais eficiente, que é mais eficaz no final, tem de ser útil aos meus clientes, aos meus consumidores. Mas, no entanto, é engraçado, porque eu estou a dizer isto aqui, é uma ferramenta que é útil, que é importante, as pessoas devem ter consciência disso, neste caso as marcas devem ter consciência disto, mas é engraçado, de acordo com este report Almeter, há 5 anos atrás, apenas 35% das empresas inquiridas tinham mapeado a jornada dos seus clientes. Portanto, era muito pouco. As coisas agora mudaram, como é óbvio, e começaram a reparar que isto é uma ferramenta que é útil e que é crucial. Mesmo que eu não aplique diariamente, eu preciso saber, nos diferentes momentos, como é que eu me relaciono com os meus clientes e que tipo de necessidades é que eles têm para eu poder falar com eles e resolver os problemas deles. E, obviamente, manter esses clientes fidelizados e meus clientes durante mais alguns anos, como é óbvio. Portanto, entramos agora aqui no capítulo, ok, falámos muito, já percebemos o contexto, as coisas estão a mudar, já demos exemplos práticos de quando eu vou comprar o carro, tipo de etapas, de tipo de informação é que eu procuro, onde é que eu vou procurar essa informação, onde é que eu comparo, por aí fora. Agora vamos falar sobre, então vamos tentar desenhar aqui o mapa e perceber
Há aqui uma coisa que eu quero falar, porque isto também é importante, se calhar aqui até começado até a falar disto logo no início, que é para quem e porquê. Porque também percebo quais é que são as vantagens ou os benefícios de fazer isto. Portanto, o mapa de jornada do consumidor é uma ferramenta que é útil para, obviamente, temos aqui diferentes perfis, eu acho que é útil para toda a gente, mas muito obviamente pessoas que trabalham nestas áreas, estamos a falar desde, obviamente, direção comercial, vendas, como há bocado tinha dito. Estamos a falar de, obviamente, gestores, para quem trabalha em publicidade, diretores de arte também, copywriters, brand managers, diretores de marketing, user experience designers, designers gráficos, web designers, ok, tudo isso, tudo isto são um diferente tipo de pessoas com diferentes funções, diferentes profissões, para quem eu acho que isto é uma ferramenta que é importante e que é útil para eles perceberem e que eles devem, de alguma maneira, dominar. E porque, pronto, obviamente, eu estava a dizer, como não, há mais tantos pontos no processo de compra do consumidor, não é apenas por causa disso, mas também porque isto vai nos ajudar, além, obviamente, planear no meio desta confusão toda, desta fragmentação de mídia e de canais à nossa volta, desenhar um mapa do consumidor é importante porque vai nos ajudar a entender também o contexto de compra, eu acho que isso é muito importante, de decisão, pesquisa de um cliente de uma determinada categoria de produtos ou de serviços. O contexto aqui vai ser muito importante, eu já vos vou dar alguns exemplos à frente para perceber isso. Porque se calhar eu, quando vou comprar um carro, por exemplo, um telemóvel, a minha realidade, o meu contexto, o porquê que eu vou comprar o teu carro de telemóvel, ou comprar um telemóvel novo, não é o mesmo que o teu. E isso faz uma grande diferença de tentar perceber então o que é que move, qual é que é a motivação por trás daquela pessoa. Ela vai comprar porque se calhar tem caráter de urgência, porque deixou aqui o telemóvel, então precisa de um novo. Portanto, há aqui um lado funcional de emergência e precisa de trocar a WhatsApp, rapidamente. Ou não, estou saturado do meu, eu quero um mais bonito, porque agora saiu uma nova tecnologia, ou um mais bonito, se calhar a minha motivação é estética. Ou não, eu gosto de tirar fotografias para meter e fazer vídeos para meter no TikTok, no Instagram, então quero ter uma câmera melhor. Portanto, as motivações estão a ver-se completamente diferentes. Logo, se as motivações para comprar um telemóvel, para trocar um telemóvel, são diferentes, quem trabalha na parte de comunicação, na parte de marketing, tem que perceber que a própria mensagem é diferente. A maneira como eu vou apelar às pessoas é diferente. É isso que eu quero mostrar daqui a pouco. Outra coisa, é importante também porque vai-nos ajudar a ter uma visão geral, holística, toda a experiência, do princípio ao fim, e fechar aqui todo o circuito. É importante porque pode-nos ajudar também, quando a gente olha para as caixinhas, para as diferentes fases e etapas, vai-nos ajudar a identificar oportunidades, também para melhorar essa experiência, porque às vezes há pessoas que dizem, ah, eu tentei ligar para lá e não... Pronto, uma espécie de bottleneck, não é? Um pain point, como se costuma dizer. Mas é um pain point, tipo, é uma dor, porque as pessoas chegam ali e ficam logo, meio ao telefone, eles não me atendiam, depois deram aquela música, aquela gravação de música de elevador, ou então eu fui ao site, ou fui ao Instagram, ou fui ao Facebook, e queixei-me, ou fiz uma pergunta, e eles só no dia seguinte responderam, e já resolvi aquilo, olha, agora é desnecessário. Portanto, isto também nos pode ajudar a identificar quais é que são os diferentes momentos onde eu posso melhorar esta experiência de relação, de interação com os meus clientes. E também, obviamente, ajuda-nos a identificar, como eu tinha dito, estes pain points, lacunas. Às vezes pode haver um canal que, se calhar, não existe e eu tenho que estar presente, eu devia estar lá. Se calhar, hoje em dia, ter um chatbot, mais do que ter apenas um call center ou isso, pode ajudar se alguém tiver urgência e quer obter uma informação rápida sobre como resolver um problema ou como fazer um pagamento ou por aí fora. Pronto, eu aqui identifico que, se calhar, eu tenho que usar, ativar este canal para me relacionar e para solucionar o problema dos meus clientes nesta fase deste customer journey. Depois, obviamente, pode ajudar também a empresa, a marca, a diferenciar em termos também de experiência digital, porque hoje em dia as pessoas andam, obviamente, dentro das redes sociais e toda esta parte virtual e digital que se relacionam. Isto também pode-nos ajudar a olhar e perceber dentro da minha empresa que lacunas é que eu tenho, onde é que eu posso estar e como é que eu posso melhorar. Portanto, como desenhar um mapa. Os mapas, obviamente, é assim, eu acho que há aqui alguns mapas que são padrão, nós podemos, obviamente, usar. Eu acho que, já tinha mostrado ali no início, que há diferentes fases e que têm a ver, obviamente, com a fase onde a pessoa se encontra. E isto aqui do ponto de vista da marca, que é, ok, eu tenho aqui uma fase de estímulo ou necessidade que já foi detectada do meu consumidor, vou tentar responder a essa necessidade. Eu tenho uma fase em que ele, se calhar, já vai começar a comparar, a pesquisar a minha marca e marcas da concorrência. Eu tenho depois a fase em que ele vai interagir com a minha marca e se calhar está um passo cada vez mais próximo de comprar a minha marca, por aí fora, depois tem a parte de fidelização, que é eu compro, eu agora tenho que segurar aquele cliente, e obviamente eu quero que ele continue a ser meu cliente, e que esteja agradado com a experiência
e com a minha marca. Mas, obviamente, os exemplos de mapas de jornada de experiência do consumidor, de decisão do consumidor, eles podem ter diferentes formas, diferentes tamanhos, diferentes cores, eles podem ser modulares. Vocês vão ver que nós podemos brincar com isto. Vocês podem adaptar isso depois à vossa realidade ou às vossas necessidades. Não há uma coisa tipo standard, fechada, que eu não consigo mexer, não. Eu posso brincar com isto. Acima de tudo, eu tenho aqui esta citação que eu acho interessante e que basicamente acho que diz tudo, que é o mapa da jornada do cliente é uma história. É isso que nós, vocês têm que olhar para isto. É uma história que nós estamos de alguma maneira a utilizar, ou uma visão, uma história que é projetada, que é para fornecer informações sobre as pessoas que potencialmente pesquisam e que tomam uma decisão, por, neste caso, relacionado com aquilo que eu tenho para vender, com aquilo que eu tenho para oferecer. Obviamente não é desenhado para representar uma experiência 100% real, com todas as suas nuances, como é óbvio, mas serve-nos para contar esta história e perceber onde é que as pessoas estão. Eu recordo que há muitos anos começou-se muito a falar disto, aliás, o Google foi o primeiro, porque o Google obviamente percebeu que a maior parte das pessoas iam para o Google procurar informações sobre algumas marcas, sobre algumas empresas, iam procurar, obviamente, informação, ver vídeos, iam procurar informações sobre reviews, sobre recomendações, experiências partilhadas, e fora eles chamaram isto o Zero Moment of Truth, que é, ou seja, este momento zero da verdade é o momento em que, ok, já tomei uma decisão, ou eu vou tomar uma decisão, se vou para a esquerda, se vou para a direita, se compro esta marca ou se compro aquela marca. E o Google, muito inteligente, começou a perceber que a maior parte desse momento, antes das pessoas chegarem à loja, obviamente, para comprar ou comprar online, elas passavam por tudo isto, iam fazer pesquisa, iam comparar e depois... O Google foi um dos primeiros a falar disto já há mais de uma década. Há aqui um exemplo, pois obviamente agora tinha que ter aqui um exemplo da McKinsey, uma consultora que vai mostrar que as coisas são muito sérias e fazem um trabalho muito importante, e já falaram sobre isto. A própria McKinsey, que é uma consultora muito reputada, de gestão de estratégia, também já começaram a falar disto. E aqui o exemplo que eles têm até é bastante simples, muito common sense, mas que eu acho que também é interessante. E eles dividiram isto, obviamente, com a fase inicial, que é o trigger, que é que vai disputar, que é de considerar. Eu tenho uma necessidade, eu quero trocar um telemóvel de carro por aí fora, então eu começo a ter aqui um conjunto de possíveis marcas que eu quero começar a comparar e vou decidir qual é que eu vou escolher. Portanto, aqui aquilo que eles escreveram, da Consumers, começam a considerar um conjunto inicial de marcas, baseado, obviamente, na percepção ou reputação, a imagem dessa marca, que já ouviram falar, tem uma boa reputação por aí fora, ou se tiveram expostas essa marca, aquilo que eu também tinha dito, eu passei no Google e falei, pá, peraí, mas há aquela marca também, mas estão agora com uma promoção, ou ouvi um novo telemóvel, um novo modelo, lembrei-me disso, deixa-me também, se calhar, colocar a minha shortlist e vou começar a comparar para tomar uma decisão. Depois tem aqui esta fase 2, que a partir daqui é a parte da avaliação, que eu vou tentar obter mais informação, por aí fora, parte da compra, chegamos ao momento da compra, por aí fora, já tomei a decisão final, e depois a partir daqui, obviamente, depois da compra... Portanto, se repararem, eu em 4 passos consigo de alguma maneira resumir isto, tem sempre uma fase de necessidade, de consideração, a parte de pesquisa, comparação, avaliação, por aí fora, chego ao momento da compra, compro, e depois a parte exterior da compra, que tem a ver com a própria experiência e com a relação que eu tive com aquela marca. Depois, obviamente, se eu me tornar um consumidor que gostei daquela marca, dando um consumidor fidelizado, e depois começo a interagir, continuo a interagir e a seguir a marca, e mesmo até posso recomendar a marca. Portanto, fecha-se assim o ciclo. Separar o ciclo acaba por ser circular. O que acontece muitas vezes, que eu há bocado referi aqui, é que eu sou capaz de chegar a uma marca, se calhar já num momento de compra, e sou capaz muitas vezes, se calhar, de me arrepender aqui, e sou capaz de voltar, espera aí, eu se calhar não estou pronto para comprar já, vou fazer uma nova avaliação, vou pesquisar mais um conjunto de outras marcas para depois voltar aqui também. Portanto, o processo também não é linear, como nós vimos, se calhar era há uma década ou há 20 anos atrás, em que as marcas comunicavam, lembravam-me delas, quando tinha necessidade, começava a comparar, por aí fora, até chegar à fase da transação, a parte relacional e funcional de todo o processo. Este é um exemplo também muito básico que a gente pode usar, começa sempre com awareness, eu lembrar que eu tenho a necessidade, ou eu começar a lembrar-me quais é que são as marcas de diferentes produtos ou serviços, a parte da consideração, muito simples, vou por aí fora, tenho a parte da compra, ok, comprei, tenho a parte aqui de advogar, de recomendar, e depois entra aqui também na fase da utilização, porque a utilização depois também é muito importante, nós apanharmos as pessoas, depois elas comprarem o nosso produto, ou serem consumidoras ou clientes do nosso produto ou do nosso serviço,
Eu quero perceber como é que elas usam também aquele produto e aquele serviço e se recomendam. Eu venho receber uma experiência. O que é que eu posso fazer para melhorar essa experiência? Aqui o Philip Kotler, eu tinha que colocar aqui, não é? Porque quem estuda marketing e comunicação, a Bíblia do Philip Kotler, ele próprio também já começou a falar disto. Aqui a divisão continua a ser sempre a parte de awareness, do appeal. A parte do ask é a parte da pesquisa, de eu tentar obter mais informação. A parte de eu agir é, obviamente, a partir do momento em que eu tomei uma decisão, pá, agora vou comprar aquela marca. E a parte de advogar, de recomendar, que é aquela parte final que nós já tínhamos visto. O que é interessante aqui também, que ele coloca aqui na coluna esquerda daquele lado, é eu também tentar perceber, que era uma coisa que eu tinha falado há pouco, que é para cada um destes momentos eu posso ter motivações diferentes. E tentar perceber dentro do consumidor se a necessidade que ele tem de comprar um telemóvel novo é a mesma, por exemplo, do que tu. Se calhar nós temos necessidades completamente diferentes. Se nós temos necessidades diferentes, se calhar o tipo de mensagem ou a maneira como eu vou falar com essa pessoa, também tem que ajustar a mensagem, ou tem que ajustar também a oferta de produto, é completamente diferente. E ele aqui resume aqui embaixo muito bem, que é nesta fase é, eu já sei, ok, que existe aquela marca, passo para a fase que é, eu já gosto desta marca, portanto, já não preciso de convencer, é esta que eu quero, estou convencido, quando eu estou convencido é o momento em que eu já vou comprar aquela marca, já não preciso dizer, não preciso ter mais publicidade, não preciso de um pessoal de convencer, eu já sei que é aquilo que eu quero, pronto, eu compro, tá? E depois a partir daqui eu recomendo, eu gostei. Portanto, ele até resume aqui as diferentes motivações comportamentais muito bem. Aqui é um exemplo, se a gente quiser aplicar e brincar agora com estes mapas, de alguém que vai viajar. O que é que acontece normalmente quando uma pessoa vai viajar? E vai planear férias, seja uma viagem de lazer, seja uma viagem de negócios, para ir fora, o que é que acontece? Há sempre aquela fase inicial que é de inspiração, que é acabar. Então agora vou, férias, contexto. Só que eu estava a dizer, o contexto é sempre muito importante. Isto aqui, nós estamos a ver, obviamente, são as diferentes etapas, mas estão de uma forma muito macro. Pronto. Mas eu, dentro da parte da inspiração, para onde é que eu vou viajar, eu tenho que entender qual é que é o contexto. Uma vez mais, a minha necessidade pode ser diferente. Se eu vou viajar, por exemplo, agora tenho que ir a Londres porque vou ter uma reunião de trabalho. É completamente diferente. Eu gostava muito de ir a Londres, porque Londres é famosa pela cultura, pelas lojas. Vou ver a rainha, o Palácio de Buckingham, e vou passear no rio, junto ao rio de Tamisa. Por aí fora, portanto, as motivações são diferentes. Mas começamos sempre com a parte da inspiração, de escolher o destino, para onde é que eu vou. Vou para a parte da pesquisa, quero pesquisar, voos, por aí fora, onde ficar. A parte do planeamento, a parte, obviamente, depois de validar. Ok, já tomei esta decisão. É para ali, vou de férias, vou com a família, vamos todos para Paris, então, já decidi, está tudo decidido. Já vi o hotel, já vi a companhia aérea, por aí fora, onde é que eu vou ficar, o Airbnb. Passo para a parte do booking, que é fazer a reserva, viagem, depois no final obviamente o partilho, que depois começa a partilha, que é para até agora eu aqui já no TikTok, vou fazer lá, estou em Paris, e estou a tirar fotografias em frente àquele Eiffel, estou no Instagram, pronto, obviamente isto é uma maneira, é uma visão mais macro, mais abrangente, mas do processo, hoje em dia, das principais etapas, que eu quando quero viajar, são as etapas pelas quais eu passo. Eu obviamente, se eu for uma marca, se for uma companhia aérea, se calhar é interessante eu perceber nas diferentes etapas onde é que os meus potenciais passageiros, não é, clientes estão, e como é que eu posso, de alguma maneira, estar presente com uma mensagem até adaptada àquilo que eles procuram. Inspiração. De repente eu começo a ver, se for ao Google hoje, e começo a ver tipo, coisas sobre Londres ou Paris, certeza que, passado mais um bocado no telemóvel, quando eu volto a abrir o computador e abrir outro site qualquer, já tenho tipo, a pingar uma KPLM, uma TAP, por aí fora. Eles já começam tipo, a bombardear porque eles já souberam que eu estou nesta fase aqui, eu quero me inspirar, quero decidir que destino, onde é que eu vou passar férias. Eles ainda não sabem se eu vou passar férias, mas a partir do momento em que eu começo a fazer pesquisa, pois também sítios para ficar, restaurantes, começam a perceber que eu também vou ficar, vou de férias. Se calhar a minha estadia é maior, se calhar a minha estadia é completamente diferente de uma estadia mais curta, porque eu vou 2-3 dias para ter uma reunião. Portanto, Airbnb, estávamos a falar disto, por acaso a Airbnb tem este mapa de experiência que também é muito interessante, onde eles dividiram, que é muito semelhante ao outro, por isso é que eu estou a dizer, vocês podem ser versáteis, nós podemos brincar com isto, temos é que colocar sempre do lado das pessoas, no momento em que elas têm uma necessidade, ou se não têm uma necessidade, como é que eu posso estimular essa necessidade, ou dizer, olá, eu estou aqui, eu posso ser uma solução para ti, e pronto, eles ali começam com o schedule, que é a maneira como eu começo a planear também, tipo, comprar o bilhete, por aí fora, o destino, considerar para onde é que eu vou, onde é que eu vou ficar? Vou ficar no hotel, não fico no hotel, fico no Airbnb, fico numa pousada,
aí fora. Não conheço o hotel ou não conheço o sítio onde eu vou ficar, ainda muito bem. Então vou ao Google, ali, uma vez mais, é muito importante para mostrar. Escolher o sítio, ok, não se esqueçam que é Airbnb, obviamente eles aqui estão focados, é na parte do alojamento, mais do que a experiência da viagem e do destino. Mas o que eles querem é saber, a partir do momento em que já escolheste o destino, como é que eu vou falar com essas pessoas e dizer, pá, não vais para um hotel, ou hostel, ou uma pensão, ou não sei o quê, porque, pá, nós temos aqui casas de pessoas que até são locais, são nativos, vivem naquela cidade, se calhar têm uma experiência melhor. Pronto, passamos do choose a place, que eu já sei o sítio, a cidade onde eu vou, a partir daqui, o que é que as pessoas começam a fazer? As pessoas vão começar a olhar para as fotografias do sítio, vão começar a ter já o mapa, tipo, se eu for a Paris, eu já tenho referenciado uma data de sítios que quero visitar, não é? Queria ir à Torre Eiffel, às Galerias Lafayette, quero ir passear no Rio, quero ir visitar o Louvre, quero ir para aí fora, e, portanto, as pessoas já começam a procura também de ver. Então, se calhar, eu vou querer ficar numa casa perto destes pontos que eu vou visitar. Portanto, tudo isto aqui é importante para o Airbnb descobrir. Então, eu estou a dizer que é muito importante que nós usarmos muitas vezes esta ferramenta para perceber as diferentes motivações das pessoas e como é que eu posso, de alguma maneira, fazer com que elas depois interajam comigo e decidam usar ou me escolham para, neste caso, obviamente, para alugar uma casa através da plataforma Airbnb. Pois, obviamente, isto aqui é o processo normal, não é? Já escolhi o sítio, agora vou dar, já selecionei as casas, vou para Paris, quero ficar aqui nesta zona, nesta arrondissement, não é? Neste bairro, aqui perto. Começo a ver casas, começo a ver preços, ok, já tenho aqui uma shortlist, vou começar a via Airbnb disparar para o dono, para o anfitrião, não é? E escolher, opa, olha, nestas datas vocês estão vagos, não estão vagos, posso comprar, posso alugar. Pronto, e é todo o processo que, pronto, não vale a pena continuar aqui, vocês depois podem ver, mas é engraçado que eles conseguem mapear tudo isto aqui, apanhar os diferentes momentos em que as pessoas, estamos a falar de uma companheira, tem que ter aqui, portanto, isto parece que hoje é tudo turismo aqui e lazer. Pronto, agora temos aqui a KPLM, este também é um exemplo, eles desenharam também aqui este mapa, quase que parece um jeito de infografia, não é? Um mapa para acompanhar toda a experiência do cliente, aqui desde a compra de passagem até ao voo. E é engraçado, porque aqui os diferentes momentos que eles tentaram colocar aqui foi, começam obviamente com o momento em que eu estou em casa, não é? E a maneira também, opa, vou procurar o destino, vou começar a comparar voos disponíveis, preços, qual é que é o melhor. Eles até falam aqui da utilização da aplicação, que eles têm da KPLM, pronto, já escolhi a KPLM, por aí fora. Agora a jornada que é a experiência até o aeroporto. As pessoas pensam nisso. Meto o alarme, vou à madrugada, vou chegar a tempo, depois tenho que passar toda a parte do tenho que fazer o check-in, não tenho que fazer o check-in, por aí fora. Eles tentaram perceber tudo, atenção, vamos falar da companhia aérea, toda a experiência da pessoa até entrar no avião, passar aqui todo o controle, por aí fora, boarding, dentro do próprio do voo, a experiência que a pessoa tem. Tipo, o que é que elas vão querer comer alguma coisa, não querem, vão comer snacks, será que elas querem fazer shopping, comprar o perfuminho lá do Duty Free, não tiveram tempo, será que elas vão ver uma série, será que elas dão os seus iPads, então, tudo isto aqui é importante para a própria companhia, para perceber que tipo de experiência que ela pode providenciar aos seus clientes. Por aí fora, e depois vão até ao destino final, não lhes interessa depois o destino, as pessoas lá fazem, isto é importante se calhar para o Airbnb, tem a ver com a estadia das pessoas, ou com uma cadeia de restaurantes por aí fora. O que lhes interessa depois é o regresso. Ok, agora entra para o que é que vai acontecer na altura do regresso. Check-in, não é check-in. Se calhar a companheira lembra-se de 48 horas antes de dizer, olha, não esqueça de fazer o check-in, fica já tratado. E se quiser, pode. Se quiser até alterar o seu lugar para ir mais confortável, ou se quiser fazer um upgrade por aí fora, para a PLM, os companhias aéreas começam a apanhar as pessoas no momento em que elas têm esta necessidade para desenhar este mapa. Este aqui é outro exemplo que é engraçado, este é da BMW, eles lançaram agora esta plataforma, que chamam o Contactless Experience, mas aqui basicamente o que eles estão a tentar fazer é que eu posso comprar um carro online. Continuo a achar que é uma coisa, uma compra de um carro, é uma compra de grande envolvimento, obviamente emocional, racional e financeiro. É uma coisa que eu compro, eu posso comprar, experimentar, se não gostar, não há assim um grande envolvimento também emocional ou financeiro, se não gostar agora, obviamente um carro
Mas é engraçado que a própria marca, como é tão boa hoje em dia, já tem a reputação estabelecida, eles começaram a tentar fazer isto. A pessoa pode comprar online, que eu já sei que modelo é que eu quero, basicamente, mas só vou escolher a personalização do carro, se eu quero esta cor, se quero aquela cor, aquele modelo, quando é que entrego, compro online, faço o pagamento e já está. Posso fazer isto. Por acaso é engraçado, eles aqui já estão a testar isso. Ou então não. Ou então, se eu quiser fazer através do site, eu posso, obviamente, criar a minha conta, o perfil de cliente da marca e de feliz complementar do MW. Depois posso, a partir daí, selecionar tipo de serviços que eu quero. Também se eu tenho que fazer, por exemplo, quando é que eu posso ir buscar o carro, quando é que eu tenho que fazer a revisão do carro, por aí fora. Portanto, vou ver outro exemplo de outro mapa que eu posso desenhar, mas sempre pensar nos momentos em que eu tenho que interagir com a pessoa e o que é que eu posso fazer para facilitar a experiência ou a vida dessa pessoa em diferentes momentos. É um exemplo giro. Aqui temos um exemplo da Dove. Eu tenho aqui alguns exemplos, mas só vocês repararem aqui, há aqui um padrão. E o padrão começa sempre por perceber os diferentes momentos e dentro desses momentos, até à compra e depois à relação que eu quero obviamente a cimentar pós-compra, porque é que essa pessoa continua a ser a minha cliente. Mas, por último, temos toda esta parte aqui, sejam barreiras de questões que eu tenho para cada uma destas fases. A parte de atividades, a parte de motivações. E esta até eu acho que é a parte mais rica quando nós estamos a desenhar o mapa do consumidor, do propriamente só meter, está bem, ok, awareness, consideração, pesquisa, compara, procuro mais informação, compro, ok, já comprei, partilho a experiência, continuo a interagir com a marca, acompanhei os perfis nas redes sociais. Tudo isso é importante, mas obviamente esta para mim é a parte que é mais básica, é mais standard, é aquela que é fácil. Esta parte aqui é muito mais rica, porque podes ajudar a perceber, pois, para cada uma das fases, quais é que são as motivações, ou que dúvidas, ou questões que eu tenho. Era aquilo que eu estava a dizer. Eu, se calhar, quando quero tocar de um telemóvel, a minha motivação é completamente diferente da motivação de outra pessoa. E estamos a falar de um consumidor que vai comprar o mesmo telemóvel, o mesmo modelo. Se eu quiser as razões pelas quais eu compro um novo iPhone, não sei o quê, é diferente de outra pessoa. E isto também é muito importante para perceber as motivações que estão por trás, as questões, as dúvidas que essa pessoa tem nos diferentes momentos. Portanto, no meio de tantos exemplos, vamos ter aqui vários exemplos, só para vocês terem aqui, por isso é que eu dizia há bocado que isto, temos diferentes cores, diferentes formatos, diferentes formas, por aí fora, mas eu acho que isto tem que ser modular, e deve ser modular, mas obviamente há alguns fundamentos que nós temos que usar. Portanto, quando nós estamos a pensar em desenhar um mapa, há aqui alguns pontos que são importantes. Um deles é ter esta visão dos diferentes momentos em que a pessoa, em que o cliente, em que o consumidor se relaciona com esta categoria de produtos ou serviços, da fase da consideração até à compra final e até ao ponto superior, relação à fidelização com a marca. Quais é que são os pontos de contacto, sejam eles offline, online, por aí fora, que nós podemos usar em cada uma das fases? Que tipo de mensagens, de objetivos de comunicação que nós podemos ter para cada uma das fases? Aquilo que eu falei há pouco. E depois aqui também é importante, eu não vou aflorar um pouco apenas isto, porque esta não é a minha especialidade. Eu não sou media planner, eu trabalho numa agência de mídia, mas eu acho que também é interessante saber, porque para cada diferente momento em que o consumidor se encontra, este esforço de mídia, de agressividade, de eu estar mais presente, de eu comprar mais publicidade, ou de eu comprar, colocar aqueles linkzinhos, ou aqueles anúncios irritantes, um gajo já tem de dizer, pá, eu há bocado estava a falar de uma coisa e não sei o quê, apareceu-me agora aqui um anúncio, parece estar a responder aquilo que eu tinha pensado, não é? Tipo, parece que é bruxaria, ou parece, tipo, uau, vou colocar aqui estes sítios. Estão-me a ouvir, não sei o quê. Pronto, e isto aqui também é importante perceber qual é o esforço de mídia também que eu posso ter em cada um destas fases. Portanto, identificação das principais fases, aquilo que eu já tinha falado, obviamente, é a parte, obviamente, do estímulo, da necessidade. Daqui vamos para a parte da consideração, que é a parte em que eu começo a pesquisar e começo a ver, pá, está lá, qual é que é aquela marca que eu quero comprar ou não. E da minha parte da recomendação já lá vou. Daqui, depois de considerar, pesquisar, vou para a compra, da compra, a fidelização. Por aí fora da fidelização, vou para a recomendação. Obviamente aqui, da recomendação, que eu tinha há bocado não falar, tem a ver com o boca a boca, com o recomendado, porque se eu tiver alguém que já me recomenda, pá, compra aquele telemóvel, recomenda aquele telemóvel, olha, estou muito satisfeito e acho que vais gostar, e conhecendo o teu perfil, tu vais tirar fotografias e aquele telemóvel é a melhor opção, até a nível de custo, de benefício, por aí fora. Portanto, eu nem sequer tive que ir fazer, se calhar, ter aquela parte de considerar que marcas é que eu tenho, eu entro ou começo a considerar
aquela marca, porque já houve uma recomendação, já houve um boca a boca. Então eu vou diretamente aqui, vou tentar perceber qual é que é o modelo, quanto é que custa, onde é que eu posso comprar, se está disponível para entrega imediata ou não, por aí fora. Portanto, estas são as principais fases. Portanto, começamos pelas principais fases. Aqui, eu coloquei aqui em cima o conteúdo, para nós percebermos então realmente qual é que é o tipo de mensagem ou de conteúdo que eu tenho que ter para cada uma das fases. E aqui, estava a falar de mídia há bocado, se vocês repararem o esforço, taxa de esforço, ou o grau de esforço que eu tenho em cada uma das fases, é, não só é diferente, como quando eu estou aqui na fase, obviamente, do estímulo, estamos a falar de paid media. Eu estou a pagar para ter anúncios da minha marca, seja no Facebook, seja na televisão, seja nas revistas, por aí fora. Quando eu estou aqui nesta fase, que é uma fase também de mais hard selling, as pessoas já estão à procura, estão a decidir, a pesquisar, vou comprar esta marca A, B ou C. Portanto, aqui tem que ser mais hard selling, tenho que dar razões, já são mais razões funcionais, são argumentos mais funcionais. Ou seja, informar porque é que eu devo comprar aquele produto, porque é que eu vou estar a fazer uma boa compra. E depois aqui, obviamente, esta parte aqui da fidelização, da recomendação, é o chamado earned media, que se as pessoas estiverem satisfeitas, elas vão, de alguma maneira, começar a falar da minha marca. Vão tirar fotos, vão recomendar, vão escrever recomendações, ou ter uma nota positiva, por aí fora. Portanto, identificação das principais fases. Parte B, que eu acho que é importante para cada uma destas fases, é estabelecer quais é que são os objetivos de comunicação para cada uma das fases, que era aquilo que eu já tinha falado. Quais é que são os necessidades para cada uma destas fases? Quais é que são o tipo de motivações, mas também de emoções que a pessoa está a sentir para cada uma destas fases? É muito importante. Então, quando eu estou numa parte de tentar vender a minha marca, de estimular o interesse ou a consideração, o que eu quero de alguma maneira é inspirar e promover. Ou é vender um produto diretamente, ou é inspirar as pessoas com alguma mensagem, com alguma imagem, ou mesmo com um produto. A recomendação continua a ser, obviamente, informar e inspirar. A parte da consideração era aquilo que eu tinha dito. Eu já estou numa fase em que eu quero é ser esclarecido, quero informação direta sobre o produto. Este produto é mesmo bom, tem estes atributos, estas características, estou a fazer a decisão final certa. Aqui a parte da fidelização, era aquilo que ao bocado também nós ao bocado vimos, é a parte de entreter, de fidelizar. Aqui a parte de entreter, muitas vezes as pessoas depois seguem algumas marcas, que dizem as coisas, porque querem ser entretidas ou querem estar informadas sobre novidades ou emoções ou coisas que vão surgir. E depois temos aqui a parte final, que também é importante. Ok, já vimos quais são as diferentes fases, diferentes objetivos de comunicação para cada uma das fases, ou motivações ou emoções que as pessoas estão a sentir em cada uma dessas fases. E agora aqui é importante identificar, então está lá, como é que eu me relaciono com elas, como é que eu chego a elas nestas diferentes fases. E aqui entramos na parte dos touchpoints, dos canais. Portanto, aqui quando nós estamos na parte do estímulo, de estimular, não é? De vender, de promover a marca, pá, pronto, aqui o que é que entra? Entram os social ads, nós temos nas redes sociais, temos a parte de publicidade, temos a parte de relações públicas. É, olá, olhem para mim, é a fase do olá, olhem para mim. A parte da recomendação, que também está muito ligada depois, ali obviamente à parte da consideração de pesquisar, temos aqui a parte também da utilização, seja de prémios, temos nossas vinhas marcas a dizer este vinho ganhou tipo Golden Medal, não sei o quê, ou este operador móvel tem a net tão rápida que foi eleito escolha do consumidor do ano, isto também influencia. Este tipo de informação também influencia. Se bem que nós estamos nesta fase de considerar, eu vou agora ter Vodafone ou vou ter Mel, Altice. Ou o outro que é Mel, são três, não é? Os principais. Temos vários, mas é o Mel. Não. Nós, desculpem lá. Quem estiver aí a ver desse lado e trabalho para nós, desculpem lá. Pronto, os três principais. Esta parte também, obviamente, ajuda a influenciar. Esta parte da reputação, muitas vezes, é adquirida por mérito, outras vezes é comprada, outras vezes são os próprios consumidores que estão satisfeitos e não partilham essa experiência. Portanto, tudo isto aqui é muito importante. Outros canais que são importantes, a parte da hard selling, que é a parte da consideração, quando eu já estou a pesquisar e quero ter contacto com o produto. A loja é muito importante, é um meio, é um touchpoint, é um canal muito importante. A parte das redes sociais, a parte do website, já vimos que as pessoas também vão ao próprio website para procurar mais informação, ou tentar obter uma morada, ou uma localização, ou um telefone para ligar diretamente, saber se tem disponível ou não tem disponível, e a parte, obviamente, do telemóvel. Pronto. A parte aqui de sampling também é muito importante,
que é outra, obviamente aqui estamos a falar da ativação, mas quando eu quero de alguma maneira dar aquele empurrãozinho, quer experimentar a minha marca, tipo, toma lá, se eu tiver a falar, por exemplo, de um bem de grande consumo, eu posso dar a oferecer uma amostra do meu produto, que é uma maneira de colocar o produto já na casa das pessoas, e as pessoas depois testarem e virem se realmente gostam ou não gostam, então se gostaram, se calhar vão recomendar, vão comprar e depois vão recomendar. Pronto, aqui são os diferentes touch points. A parte de fidelização, pronto, temos o velhinho email marketing, não é? Que a gente depois fornece os nossos dados, temos, de vez em quando, temos aquelas mensagens, aqueles e-mails a dizer, caro cliente, é o seu aniversário, oh, vamos dar 10% de desconto agora, se você quer comprar um telemóvel. E a parte, obviamente, de conteúdo que é criado pelas marcas e alimentado nas suas redes sociais. Pronto. Outra coisa que é importante também, mais uma variável a ter atenção, que eu acho que é importante. Eu sei que agora, se calhar, estou aqui a complexificar um pouco, mas há aqui uma data de nuances que depois é importante nós pensarmos também um bocadinho nisto. Isto pode ser uma coisa muito simples, pensar nas diferentes fases, ok? Diferentes momentos, diferentes necessidades, mas também perceber como tudo isto está interligado. E por isso é que também o próprio processo de decisão, o tempo de decisão e compra vai variar de categoria para categoria. É como eu dizia há pouco, comprar um carro é completamente diferente de comprar, por exemplo, um sabonete ou comprar um telemóvel. A maneira como eu pesquiso, o tempo que eu demoro e os canais que eu vou usar para pesquisar, obviamente, são completamente diferentes. Ou mesmo um seguro é completamente diferente. Comprar um telemóvel, escolher um seguro para ir fora. Portanto, o próprio processo de pesquisa e decisão final muda completamente. Este gráfico aqui eu acho que é muito interessante, porque aqui demonstra a média em dias que demora, obviamente é uma média, pronto, mas de dias que demora o processo de decisão de compra por categoria. Então, se vocês repararem, eles próprios estavam há bocado a falar de categorias de alto envolvimento e de baixo envolvimento, depois pode ser emocional, ou racional, ou financeiro. E que é engraçado, estamos a falar de algo, obviamente é uma categoria de baixo envolvimento. Beleza, produtos de beleza, roupa, cartões de crédito, companhias aéreas, estamos a falar de operadores móveis, comprar, obviamente, um computador, portanto já estamos a entrar em eletrónica, comprar um seguro, comprar um carro. Começamos à medida que vamos andando aqui, o grau de envolvimento é maior. À medida que o grau de envolvimento é maior, e do risco também é maior de compra, também o grau, obviamente, aqui a jornada, o tempo que eu vou demorar até tomar uma decisão também aumenta. O sabonete é o sabonete, não é? Se calhar demora, como estão ali poucos, 3, 4 dias para ir fora até chegar. Vão ver ali, eu tenho quase 48 dias até comprar um carro, porque eu ainda vou, o carro não é propriamente. E obviamente há aqui o lado do custo e também do risco. Portanto, à medida que a categoria, o risco também financeiro e o maior envolvimento até emocional de não compro, tem que pensar, demora muito mais tempo do que se for comprar uma coisa mais do dia-a-dia, uma coisa mais, obviamente, rotineira. Outra coisa que é muito importante, para além de pensar obviamente, o tempo que demora e olhar de categoria para categoria, se é de baixo envolvimento, se é de maior envolvimento, outra coisa que é muito importante, já falámos aqui, é do próprio contexto. Eu peço desculpa, não sei se calhar já estou cansado, porque eu realmente agora que eu estou a ver, tem aqui muitos slides, tem aqui muita coisa para falar, porque eu queria falar um pouco de tudo, queria tocar aqui em várias coisas. Mas eu já vou acelerar isto, a gente já... Pronto. Outra coisa que aqui também é muito importante é pensar nos momentos e no contexto, eu acho que já falei um pouquinho sobre isso há uns slides atrás, em que as pessoas estão, obviamente, utilizando as suas redes sociais e, obviamente, os telemóveis. E se olharem, se perceberem, isto também é importante às vezes para as marcas perceberem em que alturas do dia e em que diferentes atividades é que uma pessoa tem dentro da sua agenda, dentro do seu dia-a-dia, e como é que eu posso, de alguma maneira, se calhar, também perceber que a marca pode entrar nesse momento. Por isso é que esta parte de pensar em momentos e no contexto é muito importante, ou micro-momentos. Havia, estamos antes, uma teoria que se falava, chamam o moments marketing, que é hoje em dia eu tenho que olhar para diferentes pessoas, não posso olhar só para o meu consumidor, tipo, olha, ele está a ver a televisão, não está a ver a televisão, está na rua, não está na rua, viu o anúncio meu, da minha marca, viu ou não viu, tenho que perceber diferentes momentos em que ele pode interagir e pode ter interesse em interagir com a minha marca. E aqui é interessante perceber isto aqui, ter também aqui este mapa das diferentes atividades diárias de uma pessoa, desde que ela acorda, desde que ela tem o pequeno almoço, desde que ela pega no carro ou apanha um transporte público para ir para o trabalho, desde que ela visita uma loja qualquer porque agora vai tomar ali um cafezinho ou não, o trabalho começa, depois temos a parte do almoço, trabalho, sai, se calhar vai a um ginásio ou vai comprar outro cafezinho ou vai ao supermercado porque tem que comprar um jantar para casa, para ir fora, o trabalho termina, volta para casa,
Pronto, tudo este ciclo aqui também é importante para perceber os diferentes momentos onde é que os nossos consumidores andam, como é que eu consigo falar com eles. Aliás, há uma coisa que é curiosa, e isto é um exemplo muito engraçado. Os tipos, acho que isto até foi no Twitter, chegaram à conclusão que normalmente as enxaquecas eram muito mais comentadas no Twitter durante o final do dia, enquanto que as alergias eram mais faladas ou comentadas durante as manhãs. Pronto, isto foi interessante porque era uma marca, não sei se é tipo aspirina, uma marca tipo do anti-histamínico, ou paracetamol, ou isso, que queria tentar perceber que, se calhar, se eu começar a falar, obviamente, a promover a minha marca, ter um anúncio e falar de enxaquecas de manhã, pá, não faz muito sentido, portanto, eu estou a deitar dinheiro à rua. Ou seja, o meu target não está motivado para falar sobre esse tema, sobre esse assunto. Agora, se calhar, se eu chegar à conclusão que aqui realmente as pessoas falam mais, porque é normal, chegam ao final do dia, já estão cansados, estão com dor de cabeça, tiveram que aturar, se calhar, os colegas, tiveram um dia mal, ou um dia não está a correr bem, ou estão simplesmente cansados, estão com dor de cabeça, se calhar faz muito mais sentido eu, de repente, dizer, olá, estás com dor de cabeça. Aliás, é curioso, porque normalmente, e hoje eu vejo, gosto, e continuo a gostar de ver blocos publicitários, eu ainda vejo televisão, consumo muitos conteúdos nas redes sociais, e vejo os HBOs por aí fora, mas gosto de ver. E é engraçado, eu topo sempre isso, quando há aquelas alturas do ano, a gente sabe, dezembro, janeiro, para falar de constipações, começam a aparecer nos anúncios de xaropes para a tosse, de antigripais, de por aí fora, porque faz todo sentido. A gente sabe o contexto e o momento em que as pessoas estão mais predispostas para nos ouvir ou para comprar o nosso produto, então nós temos que tratar. Pronto, isto aqui também não é rocket science. Mas é importante pensar nestes diferentes momentos e no contexto. Isto é um exemplo também engraçado, também não é novo, e eu já vos contava uma história também de uma experiência que eu tive há uns anos num projeto também semelhante com esta parte de bebés para agricultura. Aqui a Johnson & Johnson, por exemplo, costuma usar ferramentas de social listening, que é andar, obviamente, com o radar ligado à coca nas redes sociais, para perceber quais são os melhores momentos do dia em que os pais vão procurar informação e ajuda relacionada com os bebés. E eles aqui, uma coisa que dizem, este tipo de Johnson & Johnson, é que eles às 4 e tal da manhã começavam a ver que as pessoas iam tipo às redes sociais, para os Facebooks e por aí fora, começar a comentar e a trocar tipo impressões pais, não é? Dentro da comunidade dos pais, é pá, o que é que eu posso fazer para calar a criança, ou a criança não dorme, com o que é que eu posso fazer? Eu recordo, por acaso, dentro deste da área de um projeto que eu trabalhei há muitos anos, para o Continente. O Continente ainda continua a ter uma data de vídeos, de conteúdos, uma espécie de Wikipedia, não é? Não me recordo se não mesmo pediatra ou não, mas na altura uma coisa que foi detectada e que foi interessante. Isto foi na década, assim foi para em 2010. Portanto, muitas das marcas, obviamente, estavam já começando a aparecer os primeiros Facebooks, os anúncios, mas foi uma fase muito engraçada em que, de repente, as grandes empresas e as marcas começaram a perceber que se calhar nós tínhamos que criar não apenas publicidade, mas conteúdo que fosse utilitário ou útil ou relevante para as pessoas, que ajudasse também a melhorar a qualidade de vida delas ou resolver os problemas delas. E na altura nós criámos uma coisa engraçada para alentar a promover a feira do bebê, como as grandes superfícies promovem, e a agricultura, os produtos deles, etc. Isso também é importante, como é óbvio, faz parte do negócio. Era importante também estar do lado dos pais. E nós na altura lançámos uma data de vídeos com este pediatra muito conhecido, agora não me recordo do nome, mas precisamente porque nós fomos perceber quais é que eram as necessidades, as dúvidas que os pais tinham, e nós começámos a colocar aquilo também no Facebook, e estávamos dentro do próprio YouTube, tínhamos os vídeos, pequenos vídeos, em que tínhamos obviamente alguém com credenciais, uma autoridade, um pediatra reputado, a falar sobre isto. E os pais podiam ir, porque eu lembro, quando fui pai a primeira vez, em 2006, na altura havia uma linha que era o 30-30, olha, a malta que era pai na altura sabia que o puto não está a dormir, agora não dá as faldas, agora está a chorar, ou ele não come, não berra, então alguma coisa está mal. A malta ligava para o terrinho do Aidor, era uma espécie de pequena urgência para perguntar. E nós, na altura, criámos, poucos anos depois, vamos colocar estes vídeos em que temos a figura de alguém com credenciais, que sabe do que está a falar, para responder isto. Todos podem ir lá, de A a Z, cólicas, dores de dentes, cocó na fralda, cocó que não sai para a fralda, o que é que eu posso fazer por aí fora? E criámos isso, esse tipo de conteúdo. Portanto, estávamos a falar da experiência, obviamente, dos nossos posicionamentos, dessa jornada, desta interação, e aqui nós tentámos que havia, obviamente, ali uma necessidade, e nós tentámos criar um conteúdo que respondesse a um contexto
usando um canal próprio com um conteúdo interativo e que respondesse às dúvidas das pessoas. Obviamente que a primeira coisa é que as pessoas começassem a usar os nossos vídeos para ter as suas dúvidas respondidas, a maneira de elas se relacionassem com a nossa marca, de criar, se calhar, também um vínculo mais efetivo ou mais emocional e até de se tornarem clientes da própria marca. A jornada do consumidor tem alguma razão de ser importante a gente entender isto em diferentes momentos. Aqui a marca Pernod Ricard, um gigante de bebidas, que tem várias, o portfólio doce tem várias bebidas, whiskies, vodkas para aí fora. Também é engraçado porque eles próprios começaram a trabalhar toda a parte de marketing e a parte comercial, começaram a pensar não apenas, está bem, vodka é só consumido para nestas ocasiões ou neste momento, o whisky é só consumido por este tipo de pessoa de perfil neste momento, ou para ter em casa, ou para oferecer no aniversário, ou numa festa qualquer, para levar. E eles começaram a perceber que se calhar era mais importante olhar para não apenas para as marcas de maneira individual e perceber que se calhar a mesma pessoa, mesmo consumidor de uma marca de whisky, podia consumir, se calhar, ser consumidor de vodka, mas obviamente noutro contexto, noutro momento, ou ocasião de consumo completamente diferente. E eu, se calhar, detectar isso, eu podia ter ali uma potencial oportunidade também de vender outro produto. Por isso é que eles aqui dizem que as pessoas não são mais leais apenas a uma única marca, mas a um conjunto de marcas, mas que elas têm que estar ligadas, obviamente, a diferentes momentos, ocasiões de consumo. A própria Heineken, estávamos a falar, continuamos agora aqui com saltámos de bebés, não é? Tipo, agricultura agora para bebidas alcoólicas. Pronto, aqui a Heineken, também uma coisa que é interessante, eles começaram a perceber isto, é que o modo como as pessoas compram cerveja, se for para uma refeição, é completamente diferente. O tipo de cerveja que elas compram, uma vez mais, a necessidade que elas têm, a motivação que elas têm é completamente diferente. Se eu for comprar para uma festa, eu se calhar se for para ter uma cerveja para acompanhar o almoço ou jantar ou para ter em casa, compro cerveja que eu estou habituado a ver. Se calhar se for, tiver um jantar em minha casa, convidar amigos para impressionar, se calhar agora vou ter uma cerveja artesanal, uma cerveja XPTO. Se for para ir à casa de uns amigos, se calhar eu levo uma grade de cervejas, não vou apenas levar minhas, posso levar, mas se calhar para impressionar ou porque eu gostei muito desta nova cerveja artesanal, desta nova Indian Pale ou outra cerveja, tipo cerveja qualquer, eu levo também cervejas para casa dos meus amigos. Portanto, pensar obviamente nos diferentes momentos também é importante, e é a partir daqui como se criar esta ligação. Para finalizar, exemplos aqui de pensar como é que nós podemos, obviamente, de falar de diferentes momentos e de falar com diferentes segmentos, sejam nichos ou não. A Burger King tem uma campanha muito engraçada que eles chamam Late Breakfast. E basicamente o que eles fizeram, eles reposicionaram a principal refeição do dia. Podem falar, a principal refeição do dia, o mais importante é o pequeno almoço. E eles, obviamente, aqui o que eles queriam era vender o menu que eles têm da noite, que vai desde as 6 da manhã até às 10h30. Ou seja, o primeiro pequeno almoço é o que eles queriam apanhar as pessoas, obviamente. Eles pensaram, foi nisto. Eu vou falar, se calhar, para pessoas que sejam dos festivais de música ou que saem de discotecas de madrugada, então eles têm que comer, então, epá, eu tenho aqui o menu para ti. Seja aquela malta que vai para casamentos e que sai dos casamentos completamente emborrachado e também tem que, se calhar, comer alguma coisa. E é engraçado, eles reposicionaram isto como late breakfast, porque pensaram que realmente, epá, eu, se calhar, em vez de estar a McDonald's e estar a dizer que provavelmente tinha agora aqui o pequeno almoço, ou para apelar a momentos tipo snacking, uma das principais refeições. Realmente é engraçado, porque as principais marcas de fast food começaram a fazer isso aqui há uns anos. Elas quase começaram a perceber que elas não vendiam apenas hambúrgueres e batata frita, apenas às horas das principais refeições, almoço, jantar, para ir fora, mas que se calhar podiam ter momentos de snacking ao longo do dia. Há malta que se calhar vai à meia da manhã comer batata frita e comer hambúrguer. Se calhar há pessoas que comem o lanche delas, é isso. Ou se calhar há pessoas que saem do cinema à meia-noite, à uma da manhã, ou que saem do discoteca, então faz todo sentido vender. Portanto, pensar aqui em diferentes momentos de consumo ou ocasiões também é muito importante. Este é um exemplo da campanha, muito engraçado, em que eles mostram, obviamente, tipo, a malta de madrugada toda, é the most important meal of the night. Pronto, isso é uma coisa, aqui também para sumarizar, esta media agency e empresas ainda da Optimedia, até num estudo recente eles tinham dito que coisas que as marcas devem explorar que são importantes. Uma, já falámos aqui, que é a altura do dia que os consumidores estão mais receptivos a receber mensagens, não é, da minha marca, do meu produto ou do meu serviço. Aquilo que nós vimos com bebés, se calhar é de madrugada,
e não, ou como o exemplo da aspirina, se calhar, deixa quieto, quer dizer, ao final da tarde e não logo de manhã, que as pessoas estão a acordar e estão a ir para o trabalho. Saber se estão soltinhas ou acompanhadas também é muito importante. Isto é interessante, porque se calhar a maneira, se eu tiver alguém na conversa com alguém a falar sobre alguma coisa, se calhar estou distraído, quando a marca está a promover uma certa mensagem, não vou, obviamente, ter a prestar a mesma atenção. Se eu tiver com alguém, se calhar, me está a falar daquilo precisamente, eu se calhar vou prestar com mais atenção. Portanto, a maneira também quando as pessoas, obviamente, interagem com as marcas, ou quando estão a pesquisar, ou por aí fora, se eu estou sozinho ou se eu estou acompanhado, também pode mudar completamente o contexto e a motivação das pessoas até a decisão final. E, obviamente, a qualidade, o ruído, à volta, se eu tenho barulho, se eu tenho barulho, se eu estou pressuposto, ah, vou prestar atenção, agora não estou virado para aí. Bom, são aqui alguns bullet points que eu também achei importante colocar aqui